Creole Sports Headline. Seleção Nacional de Cabo Verde de Futebol realiza o primeiro treino na Cabo Verde sob o comando do novo técnico Lúcio Antunes para a preparação de jogo contra a seleção de Mali, sábado. No campeonato de futebol local, Aliança CV continua na liderança de Nelaza depois de ganhar Sporting de Rhode Island por 4-0. Imigrantes traz da Aliança, Butterfall FC por 3 bolas a 2. E Fisterra continua a fazer um mau campeonato e perde a semana com Juventude de Rhode Island por 4 bolas a 1. Juventude que sai do último lugar depois de derrota do Sporting contra a Aliança CV. Desta terça-feira, o seu primeiro treino com vista à preparação para o jogo deste fim de semana frente ao Mali, jogo a contar para as eliminatórias para o CAN 2011. Depois de um pequeno encontro para questões técnicas no centro de estágio, a equipa de todos nós continuou com a prática no relevado sintético do estado da Várzea perante uma boa assistência. O técnico Lúcio Antunes insistiu muito nas transições de defesa-ataque e também na pressão muito alta dentro do meio-campo defensivo da equipa contrária. O poderio físico e a alta estatura dos malianos e corrigir alguns pontos menos bons retirados do último jogo com o Senegal está na decisão da tática a seguir. Ainda sem poder contar com 5 dos 18 convocados, o selecionador nacional chamou vários atletas a competir nos campeonatos regionais, entre eles elementos da seleção sub-21. O técnico Lúcio Antunes insistiu ainda e muito no termo qualidade, ouvido por muitas vezes durante o treino, qualidade de passe, qualidade na defesa, enfim, qualidade. Primeiro treino, igual aos outros que nós fizemos antes da partida para o Senegal. Um treino bom, com muita qualidade, com muita intensidade. Os jogadores mostraram aqui que estão disponíveis para jogar, disponíveis para jogar para ganhar. É isso que vamos fazer e esperemos conseguir um bom resultado. Os muitos apoiantes no treino desta tarde motivou ainda mais os selecionados. O capitão Lito, em representação do grupo, deixou a mensagem e a previsão daquilo que poderá ser o jogo do próximo sábado. Da pensa pública é um dos elementos mais importantes naquela fase ali, para morrer sem esses apoios não consegui nada. Sempre que nos jogo ali na casa, está apoiando o máximo de força possível que este ano, está conseguindo pôr muito alguém ali no estádio, ainda espera mesmo vezes ainda se tem intimar, apesar daquele apoio, cima hoje no esporte ali no treino, estará naquele força ali, é sempre bom, ainda espera no jogo estará no mais apoio ainda para não conseguir levar a vencida, para morrer que está a ser um jogo fácil. É um jogo extremamente difícil, não sei, mas ali tem grande seleção. Os Tubarões Azuis entram em campo no sábado, dia 4 de setembro, para defrontar o Mali no primeiro encontro do Grupo A para a qualificação CAN 2011. Não só os jogadores de Nelaza, se tiveram uma lesão grave que impossibilitaram na sua vida profissional, que decisão que Nelaza toma e o que os jogadores podem fazer para poder ter algum benefício que poder ajudar nas suas vidas? E... Bom, que ali foi um dos número de razão que Levanga entra na Nelaza. Através de alguns convites que Bibi tive mandado a mim anterior, antes de entrar na Nelaza, de jogadores, para tentar fazer festa para Anja Fundo. Eu falei, não, tem uma solução melhor. Que a solução praticamente é chama seguro de disabilidade ou disability insurance, também esta chamal e proteção de vencimento. Então imagina, especificamente no Podiflã, jogadores que entre esses 30 anos, que têm um ou dois filhos, têm responsabilidade grande financeira nas suas casas, esta julga, esta leva seus futebol a sério, com seu paixão, mas tem que lembrar-me, é simplesmente um hobby, se que até ganha nada com ele. Até às vezes sai de bolso para praticar seus hobby. Então, se infelizmente uma coisa acontece, quase até criar seu prejuízo. Tudo alguém que trabalha, que ganha seu vencimento, pode, se ser companhia que está oferecendo, pode ir no mercado individual e compra aquele seguro que te protege esse vencimento. Praticamente, fazemos de conta, você ganha 100% do vencimento. Se qualquer coisa acontece com você, por qualquer razão, você pode ir para o trabalho, você cobriu um X% porcentagem do vencimento. Você pode cobrir a 50% e 70%.
Em relação, por exemplo, à companhia Costa da Papilha da Erco, também com os seguros que têm existido dentro de Inalasa, qual é a diferença que tem existido entre as duas? Bom, aquele seguro que está lá é que a própria coisa que alguém pode, deve depender de seu nela. É um, é suma um, um complemento. A maioria de pessoas tem seus seguros de saúde através de seus trabalhos, que ela é só para complementar aquela, nunca tem ideia qual é que é que processo de seus claim, como ainda nunca sabe se ninguém já experimentou. Agora, ela é para pagar despesa de hospital e etc. Aquilo que você fala nele é um, para substituir vencimento. Duas coisas ali diferentes. Portanto, a mim se mágoa hoje para a moça julga, nunca pôr ir para trabalho, seguro de disabilidade está substituindo meu salário, meu trabalho. Que o seguro de saúde, ele é cobre despesa através de ir para o hospital e etc. Então, para mim, a coisa mais importante que um qualquer alguém pode ter é proteger seu vencimento. Antes de proteger o carro, a casa, a tudo coisa, eu devo proteger o vencimento, mas se eu tenho vencimento, eu não consigo pagar nada, eu não posso ter nada. Ora viva a todos, jogou-se no último fim de semana a 19ª jornada do Campeonato Nelasa. Posta, o Corral Grande recebeu e goleou o Café de Fogo por 5-0. Em Rodalha, no derby da 19ª jornada, Nos Bandeira visitou e bateu o Dinamo da Brava por 2-0. O jogo entre Boston FC e Mindelo foi cancelado. Tabanca conseguiu os 3 pontos devido à saída do Safira do campeonato. E Estrela Negra descansou esta semana. Fica assim ordenada a classificação. No primeiro lugar, Aliança com 45 pontos. Segundo, Emigrantes, 44. Terceiro, Nos Bandeira, 39. Quarto, Tabanca, 27. Quinto, Dinamo de Brava, com 26. Sexto, Mindelo, 25. Sétimo, Filhosterra, 24. Na oitava, Estrela Negra, 24. Nona, Tarrafal, com 22. Décima, Corral Grande, com 18. Décima primeira, Boston FC, 16. Décima segunda, Café de Fogo, 14. Décima terceira, Juventude, 12. Décima quarta, Sporting, com 11 pontos. E para a próxima jornada estão agendados os seguintes jogos: Café de Fogo, Boston FC, Mindelo, Sporting, Nos Bandeira, Corral Grande, Tabanca, Dinamo de Brava. Os encontros Juventude Imigrantes e Estrela Negra Filhosterra foram cancelados. Safira Tarrafal não vai ser realizado devido à saída do Safira do campeonato. E a Aliança CV vai descansar na próxima jornada. E a todos que sintonizam 107.1 FM Tarde Desportiva e aos seguidores de Crioulo Sport TV e crioulosport.com, um forte abraço. Até já. Sendo a reportagem de Ibai Brockton na Peak Park, jogo, termina o jogo entre Filhosterra com a Juventude no Campeonato de Inalasa, na mais uma jornada, onde Juventude golha Filhosterra com resultado de 4-1. Juventude que é penúltimo classificado de Campeonato de Inalasa após essa vitória de hoje. Gostaria que o nosso comentarista, que era Mariano Vaz, antigo jogador do Futebol Clube do Porto, e também Iuca, 4 vezes campeão do futebol lazariano. Gostaria de papel com o Mariano sobre o jogo Filhosterra e Juventude. Mariano, o jogo que termina agora entre Filhosterra e Juventude, onde que foi realmente um resultado que surpreendeu tudo alguém nesse campo? Sim, acima de tudo, boa tarde, telespectadores e minhas colegas também. E, portanto, ele foi um resultado surpresa para tudo alguém. Juventude, se eu falar, sempre no último lugar. E depois na casa de Filhosterra, com o resultado de 4-1, é de lamentar. Só para ali no Toja, mas Filhosterra mesmo, tendo uma produção muitíssimo baixa. Quer dizer, o Toja não está jogando a campo, um futebol sem garra, sem ânimo mesmo. Para aquele que hoje, um coelho de juventude com grandes condições para ganhar Filhosterra 4-1 na casa. Mas futebol é assim mesmo. E Filhosterra, embora faça alguns gols, esses falha também. Portanto, para mim, Tátima foi um futebol muitíssimo pobre e mau para Filhosterra. Deixa Filhosterra ficar com uma má imagem de tudo aquilo que Filhosterra adquire na Eslásia. Eu sabia também que nesse jogo, Filhosterra, logo a priori, no começo do jogo, começou com 8 jogadores, se mostrar que uma equipa psicologicamente está um pouco abaixo. Não, nem é que é um pouco, não. É tchau. Se começa o jogo e com 9 jogadores e durante o jogo se começa a tapar-se alguns jogadores, um tem que conseguir completar aquela 11. E quando estava reduzido a 9 unidades, o jogo ainda estava 0-0, definido direito. E depois que o rapaz bem em cima, que eles ganham
aquela confiança, sede, arrogância e despreza a juventude, mas é que de momento o Filho Serra que tinha equipa de despreza ninguém. E mais um vez que ela está reflama essa grande situação feia. Se está passando grande coisa lá dentro, que tem que ser esclarecido para a equipa com aquele estatuto lá, que não pode falar a equipa que mais tem título na liga, passar para um momento de que ele nascesse no estádio, onde que, não te lembra, é difícil o adversário conseguir a vitória, nem empate. E vitória já nem sequer pensava nele, é feio. E cima Mariano acaba de nota, e alguns jogadores que tinham motivação, e cima que já desiste daquele campeonato ali, mesmo que pronto, que está alcançável, mas e eu te julgo por orgulho, para aquele camisola de Filisterra. E é só no fim, depois de 4-1, que Juventude arma, pronto, e sinto a vontade com o jogo que Filisterra começa a fazer alguns contra-ataques e cria oportunidades de golo, mas pronto, e foi nada especial, e foi um futebol e feio de lado de Filisterra. Nunca te espera uma coisa de que ele te acontece, principalmente contra uma equipa amada e Juventude, que é penúltimo lugar de campeonato de Lazio. E Mariano, seguindo a conversa de Yuka, há um cansaço psicológico nesta equipa de Filisterra, sabendo que a situação que passou hoje é uma situação extremamente difícil. Sim, parte, mas sim, há muito tempo e deve rever mesmo a situação. É uma situação que é bem de longos anos, portanto tem que haver mudança. Mudança em termos de jogador mais jovem, novo, de oportunidade, mesmo em termos de direção. Portanto, o Filisterra Toja, esta gosta de manter hoje em dia, que tem que ter ouvir remodelação, mesmo na partida natural. Portanto, o Filisterra, e digamos que é um sistema, tipo de um sistema de continuidade de muito tempo. Tanto dirigentes, jogadores e tudo que ela mano tem que abrir porta para jovens, para julga, para ir organizar, para fazer várias reuniões para morrer, ter mesmo menos dois jogadores com aquela equipa ali que hoje com pouca qualidade, ter mesmo está super, está ganhando, mas está dependendo também de motivação do treinador para motivar jogadores, tudo, para jogadores estar bem nesse estado de espírito, para estar psicologicamente otimamente bem, para bem atuar. E nesse campo ali, pelo menos assistente que está fora, para falar, hoje é um bom futebol. Quer dizer, houve 5 golos, mas futebol praticamente, não está fora, houve 0. E Yuka, em relação ao treinador Manetti, perdendo esse jogo por visitar 4-1, ele fica numa situação difícil de comandar essa equipa de Filisterra até o fim do campeonato. Te gosto ali, no caso de um bom trabalho de Manetti. Para o resultado se te mostra, e o resultado que te mostra é que você consegue na campo, e Filisterra que você consegue resultado, cada dia que passa, a situação se te piora cada vez mais, e que ela é uma situação que a direção de Filisterra tem que reconsiderar, e para rebuild para o próximo ano, para o já não há aquele núcleo que está ligado ali de momento, uma caçada funciona realmente. E Mariano, uma última palavra a Filisterra, e hoje ano Filisterra na classificação dessa forma e com o resultado de hoje, é impossível acreditar, não só para a direção, mas também para a época de Filisterra. Evidentemente, eles têm que reorganizar, têm que fazer um pensamento, uma leitura profunda de toda a direção, de tudo aquilo que está à volta, mesmo ao redor de Filisterra. Para morrer, é chato que hoje uma equipa com nome, com renome, há numa situação de que ele está jogando em cima de um jogo de solteiros e casados. Pelo amor de Deus, Filisterra chega a esse ponto. Eu apresento a Flamengo, você tem que xinta, peço papo, peço organizar, fala tio, nem que a pouco. Peço eu se está fazendo alguma mudança para mais juventude, para entretanto na direção, tanto no futebol, para largar aquele coisa de sistema de continuidade há longos anos. Esta mania, mas quem quer tem 10, 12 anos que está mandando, não é que assim, que os negócios têm que renovar sempre. Antes de terminar, Yuka, em relação à juventude, e após a mudança de treinador de juventude, Juventude parece uma equipa mais alegre, apesar de ser na penúltima lugar do campeonato. Sim, Juventude é uma equipa que, pronto, na cada jogo está parecido com jogadores diferentes, e hoje está parecido com uma equipa melhor, e um Filisterra que está na fraca pena, e pronto. Aquele jogo que Filisterra se joga lá é questão de Juventude, não pode fazer uma equipa de jogadores que está ali meio fora campo, não pode